Eu acho que só com a boca. Isso não dá uma coisa aqui. Lá com o bagulho assim. Só que você está chegando. Eu acho que já está. Eu acho que também é. Não dá uma coisa. Não dá uma coisa. Lá direito. Tudo bem. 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 Com a broca, consegui escrever. Pois é, mas. Ah, pois é, se você quiser ver aí, tá? Ah, se eu for embora. Ah, deixa eu ver.